Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Após ter um computador roubado, fato noticiado em primeira mão pelo Portal Norte de Notícias, a Comissão Parlamentar de Inquérito da Saúde da Assembleia Legislativa do Amazonas deve pedir proteção policial a todos os seus componentes para garantir o pleno funcionamento da CPI. Essa possibilidade foi debatida na reunião de hoje, sexta-feira, 3 de julho, entre os participantes na Assembleia. De acordo com o presidente da comissão, delegado Péricles, diversas ameaças têm sido feitas aos deputados que expuseram o esquema criminoso de compras dentro da Secretaria Estadual de Saúde. Wilker Barreto disse, abre aspas, estamos investigando e afetando pessoas importantes, fecha aspas. Quanto ao conteúdo do computador roubado, uma cópia já havia sido providenciada. Acompanhe o desenrolar da CPI da Saúde clicando no link abaixo. Da redação do Portal Norte de Notícias, eu sou Nailson Castro.